768 dividido por 560 por 5. 5 e 0, 5 e 6, 30, 5 e 5, 25, 25 mais 3, 28. 8, 6, 1, 0. 0 aqui, 1,7. 7 vezes 0, 0. 7 vezes 6, 42. Opa! Não. Tchu. Por 3. 3. 0. 18. 15. 15 mais 1, 16. Mais 1. Mais 1. 0. 0. 0. 0. 506. 560 multiplicado por 3. É 3 vezes 0, 0, 18, 15. 5 vezes 0, 30. Sobe 3. 5 vezes 5, 25, 25 mais, 2, 28. Né? Esse aqui morre. 8. Opa. 5 vezes 6, 30. Ih, rapaz, espera. 5 vezes. Não, 3 vezes 0, 0, né? 3 vezes 6, 18. 15, 18. É esse aqui. Era 16. Desculpa aí. 6, 9, 2. 2.996.